Olha, pessoal, pracinha, que lindo, pessoal. Pezão de palmeira. As plantinhas. Lindo, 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 linda essa praça. Abra meu biscoito aí, ó. Igreja, matriz. Sabe que santo é isso aí? A fonte. É uma fonte, pessoal, só que não tá ligado. Meu filho Arthur. É o cachorro, Arthur. Dá uma pra ele. Bonito no dia que tá ligado. É a prefeitura. Ali em cima? Viu? A gente aí vai dizer que tá filmando eles. E a fonte no centro da cidade. Ali tá as escrituras de Dom Pedro II. Ah, é? Dá uma de polvilha. Uma de polvilha. Deixa eu soltar aí perto lá. Vai, que é comendo quieta. Biscoitinho de polvilha. Bem gostosinho. Aqui já passou o centro do Brasil. Mas acabou sendo vazio. Centro histórico? Não. Capitão. É bater aqui. Mas acabou sendo Brasília. Olha lá, tá meio apagada, né? Ela vai cair. É o que é aqui, vai ver? Tá vendo aquele negócio ali naquele muro? Ali no meio tem mais escrituras. E dá um preço primeiro. Ali tá a prefeitura. Ali tá achando uma biblioteca. Uma loja de açaí. E outra de perfil. Banco Itaú.
cidade histórica. Prefeitura. Uma casa histórica tá aí. Prefeitura da cidade. Quem é o prefeito aqui? Não lembro. Ali, aquela casa é o quê? Vereador. Vereador? Aqui não vende latinha, não. Outra casa histórica. É isso, pessoal. A casa histórica, a prefeitura da cidade, Banco Itaú. Casa de Dom Pedro II. Tá caindo, né? Casa histórica.